Terminou hoje em Guarulhos o 8º Congresso da Confederação Nacional dos Metalúrgicos da CUT. Desenvolvimento sustentável e o fortalecimento da organização sindical no local de trabalho estiveram entre os temas debatidos no Congresso. Também foi escolhida a nova diretoria da Confederação. O metalúrgico do ABC, Paulo Caires, foi eleito presidente da CNM CUT. Foram 4 dias de debates que resultaram em 124 propostas aprovadas pelos delegados dos sindicatos da base da CUT em todo o país. Neste Congresso da Confederação Nacional dos Metalúrgicos, saem as principais medidas e reivindicações da categoria para os próximos anos. Discutir a questão da sustentabilidade do ser humano, do emprego, da questão de raça, de gênero, de formação, que a gente possa humanizar mais as nossas discussões perante o mundo do trabalho. Uma outra questão também que foi pertinente e muito em boa hora e que o nosso temário tratou é a questão da organização sindical. Tirando deliberações importantes para todo o movimento sindical brasileiro, metalúrgico, que de uma forma já está bem tratada e bem conduzida no ABC Paulista. É um belo exemplo, mas não é a realidade dos metalúrgicos a nível de Brasil. E quando nós tratamos a organização sindical, nós estamos levando a nível nacional agora uma referência para a gente poder discutir a nível de nação. Com presença marcante nos trabalhos realizados durante esta semana, as mulheres conquistaram ainda mais espaço. Conseguimos avançar em todas as emendas que nós colocamos no plenário. Uma das principais delas é que a CNM vai ter o recurso para todas as atividades que a gente elaborar. Isso é muito importante porque hoje nós temos todos os recursos e temos alguns convênios canadense, de outros países que incentivam a luta das mulheres brasileiras. Um dos momentos mais marcantes foi a despedida de Carlos Grana. O ex-presidente da CNM e atual deputado estadual disse que faz parte de uma geração vitoriosa que ajudou a mudar o Brasil. Paulo Caires assume a presidência da CNM CUT. Ele foi eleito por unanimidade, junto com mais 38 diretores. Paulão, como é conhecido pelos metalúrgicos, emocionou a todos ao falar sobre a dedicação que pretende dar ao movimento sindical na nova função. Eu quero dizer para vocês que a coisa que eu mais amo na minha vida são os meus filhos. E eu sou capaz de matar e morrer por eles. E essa minha disposição em relação aos meus filhos, eu vou colocar a serviço da Confederação dos Metalúrgicos, porque essa aqui é a minha vida, é minha alma. E o Paulo Caires, que foi eleito novo presidente da CNM CUT, está aqui com a gente no estúdio do seu jornal. Boa noite, Paulão. Boa noite. Como é mais conhecido entre os metalúrgicos, né? Isso. Primeiro, parabéns pela sua eleição de forma unânime. Obrigado, né? Obrigado. E por você ter aceitado o convite de ter vindo aqui no seu jornal nesta noite, que é uma noite especial para você, né? Com certeza. Paulão, a gente mostrou aí a importância da CNM CUT. Eu queria que você falasse a respeito dessa confederação. O quanto ela é importante, não só na vida dos trabalhadores, como também no movimento sindical, no movimento até de governo. Bom, a nossa confederação, ela realmente tem toda essa importância, porque é uma confederação que é pioneira em cumprir os princípios da CUT. Porque quando foi aprovado num dos congressos da CUT a Constituição de Confederações, nós fomos o primeiro a criar. Criamos no primeiro momento o departamento, depois transformamos numa confederação. E a partir da confederação, a realidade do Brasil teve mudanças na qualidade de vida dos trabalhadores, na ampliação de direitos dos trabalhadores, que não ficou só retido em algumas regiões, que é o caso da região sudeste, onde o avanço é maior do sindicalismo, mas estendeu-se para o Brasil como um todo. Então, essa é uma das principais importâncias que eu vejo da confederação, que é levar essa solidariedade, a extensão da luta para o Brasil como um todo. E dentro do cenário que você me pergunta sobre... É porque, inclusive, eu queria até que você comentasse conosco o que foi discutido nesses últimos 4 dias, nesse 8º encontro de vocês. Nós já mostramos aqui algumas conquistas que vocês já conseguiram, algumas propostas, mas eu gostaria que você discutisse conosco e colocasse para o telespectador do seu jornal quais são as principais propostas da CNM CUT para os seus 3 anos de mandato. Então, uma das
principais propostas que nós discutimos lá passa pela discussão da redução da jornada para 40 horas semanais. De 44 para 40 horas. Exatamente, sem redução de salário. Porque isso, além de você distribuir renda, que melhora sim o salário do trabalhador quando ele trabalha menos e não tem redução do seu salário, mas melhora a qualidade de vida. E nós temos urgência de fazer isso no Brasil, porque é uma das jornadas, das maiores jornadas do mundo. E dentro dos temas que nós discutimos lá, pelo menos na minha visão, um dos que foi mais importante passa pelo Comitê Sindical de Empresa, que é a colocação, né, da organização do local de trabalho nas empresas. Por que que eu estou dizendo isso? Porque esse ano aqui para nós, principalmente nós que somos do ABC e trabalhadores na Ford, que eu sou da Ford, trabalhador na Ford, estamos completando 30 anos de organização no local de trabalho. Portanto, isto não é mais uma experiência, é uma realidade concreta, e essa realidade concreta mostra os avanços que nós tivemos a partir da organização no local de trabalho. Mas mais do que trazer benefícios econômicos melhores, melhor distribuição de renda, esse comitê sindical devolve a dignidade para os trabalhadores, que antes de ter essa organização no local de trabalho, eles praticamente eram obrigados a fazer tudo que o patrão mandava. E hoje não, se negocia, se conversa, se respeita os trabalhadores. Então a elevação da dignidade, eu acho que é fantástico do ponto de vista desse projeto do Comitê Sindical de Empresa. Com certeza. E também fizemos uma discussão sobre o fator previdenciário, que o objetivo nosso e que orienta a nossa central é o fim dele, porque ele é nocivo aos trabalhadores que estão próximos da sua aposentadoria. Ou então algo próximo disso, que pelo menos se cria um mecanismo, já discutimos aí o fator 85-95, mas podemos abaixá-lo para 80-90. E também vai estar justo com esses trabalhadores que tiveram a sua vida, doaram a sua vida e depois teve a mudança no meio do caminho. Então a gente quer resgatar isso. No 8º Congresso, que encerrou-se hoje, o ex-presidente Lula, que para todos nós continua sendo um presidente, né, foi lá e agradeceu a participação sindical no governo dele. Como é que você planeja realizar esse tipo de atuação para o governo Dilma? Eu apenas vou dar continuidade àquilo que foi construído brilhantemente por quem me antecedeu. Uhum. E aí eu posso falar historicamente de companheiros como o companheiro Giba, como o companheiro Fernando Lopes, como o companheiro Carlos Grana, que pegou a CNM CUT e me entrega saneada e bem. E diferentemente do que o governo Lula pegou, que foi uma herança maldita, eu estou pegando uma herança bendita. Então a minha responsabilidade dentro do governo Dilma é continuar avançando. Porque num momento de crise, como foi nos outros governos, permanecer onde você está e preservar o direito é vitória. Mas num crescimento como esse, não basta preservar o que você tem. Nós vamos ter que ampliar. E é o nosso momento e nós vamos ter esse papel, sempre deixando claro que as nossas reivindicações serão as mais justas possíveis. Estaremos junto com o governo quando ele acertar, mas saberemos fazer a crítica construtiva quando entendermos que não está atendendo o interesse do trabalhador. Que bom. Paulão, parabéns pela sua eleição, que você tenha 3 anos de mandato tranquilo. E muito obrigado pela gentileza de ter vindo aqui no seu jornal. Uma boa noite para você, viu? Eu que agradeço, estou à disposição. E para mim é uma honra estar aqui na TV dos Trabalhadores. Eu quero que ela, como a CNM, cresça e prospere. E será. Para o bem dos trabalhadores. Com certeza. Obrigado.